बनाना शेक नहीं है, है? बनाना शेक क्या हुआ आगे आ जाओ आगे ये ले ले दूध रखा है हाँ ओए एक्सपेरिमेंट हबीबा हबीबा मेरा की एक डेड में वहां लग के नहीं होती डॉक्टर पे खा के होती यहाँ लगती है तो डेड थोड़ी मानते हैं वही नीचे तो डप्पे खाती है तो उठती है आपने दीवार में मारी हमारी क्या करती उधर मार तो डेड हो जाएगी दो कितने हैं दो ही जैसे उसके बाद तो मार मार वैसे ही नहीं खेलता राइट हैंडेड खत्म होता जा रहा है इसलिए इतने की उम्मीद ना थी बैटिंग में मेरी पूरी उधर नहीं मारूंगा पूरी चाहिए ना वाइड ना जान दूं
वाई भी चल गया। बैठ क्यों ना था? नाश्ता। थोड़ा शरीर ठंडा हो जाएगा जब तक। देखे मेरी चाय। हाँ हाँ। और लाइएगा। जीत गया। जीत गया। मैंने पूरा मिर्चा रोक दिया पूरे
Agora, por que não falou esse estudo? Você falou de nome. Por que falar mesmo na antiga coisa? Ele é o curador de casa da mãe. Não me vale. Deus vale. Eu acho que não. E ela? Qual é o nome que sou eu? Deus vale de nome. Outro padre de Deus. Eu tenho de tua casa. Você escolheu por quê? Você deu por quê? Ele vale de tua. Você falar. Hã? Desculpa, Lázaro. Você perguntou qualquer coisa para ela, para Deus vale de dar. Mas que não é isso dele. Não levou dois pontos do padre para dar um chão. Só quando o cara falar de outra vez. Você não é ideia da capeta. Algumas pessoas aqui, ele falaram de novo. Eu tenho quantas de vale que deram aqui? Quantas vale? Não fazer merda aqui, a Cacimbo. Quantas? Quantos baldes? Um, dois, três, quatro. Ele para dar o tudo só. E eu contar, você dar o tudo. Você fala? Quantos baldes? Perguntar aqui quantos baldes? Um, dois, três, quatro. Corrido vir aqui. Quantos? Todo dia eu falava, eu tenho que levar a cadeira. Eu falava, outro pessoal sair ali, balde, machuque, cadeira, tudo descontar. Eu não descontar, mas falar tudo pessoal. Primeiro para que eu estava aqui da mão. Agora também para tudo isso, mas que é tudo isso. Quanto para que a gente volta, porque eu vou ver já está no projeto. Agora é mais que eu descontar. Mas tudo pessoal para isso. Outro dia você leva a cadeira, mas eu não falo palavras. Mas tudo que sou eu falo, não vou ver. Eu quero perguntar que eu falo. Agora eu vou dar um pouco. Mas eu sou por aí, eu sou por aí, cara. Eu não vou ver. A que vai me pegar isso? Eu vou ver ainda. इच्छा उसने चेयर उठाई मैंने सेम बात बोली थी सही सही कभी कुछ ले जाते कभी कुछ ले जाते बहन जी किसी दिन घर का सामान उठा ले जाएंगे गार्ड है चोर है साले समझ नहीं आता सही भाई सही जहाँ से लाए लाएगा कटेगा ना इसको 500 रुपये दूंगा नहीं इसमें भाई जो चेयर लेके गया मैंने सबको बताई थी रुपया Thank you.
कभी उसको बोलता है, कभी चला उसको बोलता है, इसके हीरो ने रखी। अबे कभी वो कुछ करेगा तो उसको पास जाके सिफारिश लगा रहा। अब की बार देखता हूँ किसके पास सिफारिश लगा रहा है। लगा पीछे देखो पीछे ये सोना पड़ेगा। Dead.